O que as águas significam para você? Para mim, as águas significam afeto. Pensando em afeto quanto a tudo aquilo que nos afeta. Me parece que os rios são as veias do Brasil. Os rios da Amazônia são a vida desse lugar. O mar, para mim, que sou uma pessoa de periferia, de cidade litorânea, significa alimento, conexão com a natureza, encontro com os amigos. Então, a minha primeira memória é de olhar pro horizonte, ver aquela vastidão de água, de céu, de azul, de branco e contemplar. O meu pai sempre diz, desde quando eu era pequenininha, que a água limpa, a água descarrega. Vai, não tô bem, preciso de uma cachoeira, preciso descarregar. Mas a gente também tinha um esgoto passando pelo lado, né? E essa também é uma coisa que tá na minha memória desse primeiro momento. Você quer fazer parte da solução? Tem ideias para mudar a sua realidade? Quer atuar para proteger rios e oceanos? O Lab Jovens é um programa babadeiro que vai selecionar jovens de todo o Brasil. Serão 3 fases de programa: webinários, palestras e encontros online. Vai rolar mentorias com especialistas de diversas regiões do Brasil para ajudar no desenvolvimento dos projetos criados. Eu vou estar lá também. Você pode participar do estado onde mora. Bora se inscrever? Vá para esse link e se inscreva até dia 10 de junho. Let's bora? O lixo que está no mar, ele acaba sendo consumido pelo peixe e depois a gente consome o peixe, então aquele lixo no final para na gente. É da comida, porque lá tem muita empresa de mineração. As nossas águas são águas da nascente do rio Capivari Monos, que é o último rio limpo da cidade de São Paulo. Parece que os rios, as águas, nunca serão dominadas, né? Eles podem ser submetidas a uma dominação temporária, mas sempre perseverante.